É, tá na... O Éder nos avisou aqui que a gente estava sem áudio, né? O Salek também, desculpa, o áudio no microfone aqui estava baixo, tá bom? Agora sim, está me ouvindo. Casimiro, está me ouvindo? O seu Estou microfone ouvindo, volta muito agora. bom. Ok, Casimiro, muito bom. É, o que é que você. É, eu sei que você, junto com o sindicato, se debruçou sobre o projeto, né? Qual a opinião de vocês em relação a esse projeto da emenda em cima da PEC 32, que é a PEC da reforma administrativa? É, a nossa preocupação é com a questão da carreira típica de Estado, né? Se vão ser enquadrados nessa carreira, porque existe dois tipos, né? Aquela que é por tempo determinado, né? Concurso por tempo determinado, e a carreira típica de Estado, né? Claro, nós acreditamos que nós, como policiais, seremos carreira típica de Estado, mas com esse governo a gente tem que ter toda a preocupação, né? É, você tem toda a razão, né? Nessa proposta do deputado Nicolette, a gente já tem a certeza que nós somos carreira típica de Estado, e tem, lógico, sendo aprovado do jeito que está, né, Casimiro? Né? É, A gente vai fazer todo um trabalho para ser aprovado da melhor forma possível, e a gente sabe que a carreira típica de Estado, ela sempre vai ter um tratamento diferenciado em relação exato. às demais carreiras, né? A gente lá em Brasília nos é colocado a todo momento, não só pelo governo, como também pelos parlamentares, que nós nunca vamos deixar de ser carreira típica de Estado. Mas você lembrou bem, né? A gente tem que estar sempre com o pé atrás, aliás, com dois pés atrás, porque tudo pode acontecer, Tudo inclusive a pode gente pode ser acontecer. mais considerado carreira típica de Estado. Uma certeza a gente tem com o atual governo: os militares nunca vão deixar de ser enquanto, né, Exato. o governo Bolsonaro continuar, né? Então a gente tem essa certeza, mas. Né, está deixando a desejar em relação aos policiais, e isso é notório, né, público e notório. Vamos colocar aqui a participação, né, tem muitas pessoas participando, e destacar a participação aqui do primeira pessoa que entrou aqui, foi 20 minutos antes de entrar a nossa live, já estava fazendo, né, menção, que é na boca do povo, Fábio, agente de trânsito. Né, Fábio, é Aparecida de Goiás, né? Tá aqui participando da nossa live. Muito obrigado, Fábio, por estar aqui participando da nossa live. E parabenizando também o nosso deputado Nicolette, pela proposta da emenda. E daqui a pouco o Nicolette vai estar aqui, Fábio. Você já vai faz a pergunta direto a ele e já faz o agradecimento. O Éder Rommel, policial rodoviário federal, está aqui também, nos acompanhando pelo YouTube. Ó, lembrando a todos, estamos aqui ao vivo pelo YouTube, pelo Facebook e pelo Twitter. Tudo simultâneo. E também pela rádio Antena PE, tá ok? Então ninguém pode ficar de fora. O Leandro Machado tá aqui do Sindatran do Rio Grande do Sul, está presente na live e busca apoio à emenda do deputado Nicolette, agência de trânsito do Rio Grande do Sul na luta por melhores condições e valorização da categoria. Parabéns, deputado e amigo França. Leandro, eu não sou deputado ainda, né? Mas seu amigo com certeza. Temos aqui o Divaldo Capuchino. Né, avisando que a gente estava sem áudio, mas agora já voltou. Né, o Salek Eliseu Júnior também está aqui, o Ivo Almeida, Policial Rodoviário Federal, né, o Mário Fragoso, nosso colega também está por aqui, Pedro Cavalcante, nosso eterno presidente do nossa categoria, Pedro Cavalcante, grande abraço. Ricardo Cortez também está mandando um abraço. O Ricardo José, que é um dos grandes mentores aqui da Polícia Rodoviária Federal lá em Brasília, está colocando aqui a hashtag Regime Jurídico Policial. Essa hashtag já está subindo nas paradas. João Martins, né, que é do SIMPRF do Rio Grande do Sul, também está aqui presente. Olha, tem mais gaúcho do que pernambucano fazendo perguntas aqui e dando um alô aqui pelo YouTube. Ô, Casimiro, já começou a divulgação dessa PEC aí junto à categoria dos policiais federais? Sim, já começamos a distribuir panfletos, né? E estamos conversando com os colegas, né? A federação também está brigando muito, né? Buscando apoio para a PEC, né? Do Nicolette. E vamos brevemente marcar algumas manifestações. Certo, né? Vamos continuar trabalhando. Mais para frente a gente vai unificar aqui o nosso discurso, né? O deputado já vai trazer
a sua palavra para poder a gente trabalhar todo mundo no consenso. As federações já estão orientando, né, os seus sindicatos. Isso está sendo muito importante, porque sem essa união, sem essa unificação, fica cada um por si, Deus por todos, né? E a gente não consegue ter o resultado. Bom, Casimiro, enquanto o deputado não chega, eu vou chamar aqui rapidamente, né, a Aline Moraes, para a gente conversar um pouco. Daqui a pouco a gente se fala, viu? Ok, meu. Olá, Aline, né, que agora, nesse momento, representando o SINDAT, né, que é o Sindicato dos Agentes de Trânsito de Pernambuco. Muitas pessoas que ainda não conhecem, representam os agentes de trânsito, não só municipais, mas também do Estado, né, que é o órgão DETRAN, que tem os agentes de trânsito aqui no Estado. Boa noite, seja bem-vindo à nossa live. E aí, o que é que você achou desse projeto do deputado Nicolette? Boa noite, Fred. Achei muito relevante, importantíssimo. Está me ouvindo bem? Estou perfeitamente. Então, muito importante, extremamente relevante nesse momento, que tenhamos esse espaço, né, no regimento jurídico nosso, como a PM tem, e que tenhamos também essa oportunidade de, como segurança pública, sermos reconhecidos em todo o país, também de forma diferenciada de outros servidores. Né? Nós temos muitas exigências, somos exigidos pela profissão, temos a periculosidade, o risco de vida e uma atividade que é importantíssima para a segurança pública, né, que é a segurança viária, como agentes de trânsito somos nós os responsáveis, no artigo 144, né, e é de extrema relevância que tenhamos, então, essa emenda para nos garantir os direitos, assim como também os nossos companheiros de segurança pública, a PM e os bombeiros militares. É isso aí. Muito obrigado pela sua participação. Daqui a pouco a gente conversa mais e vai ter toda a oportunidade também de fazer pergunta direta ao deputado, tá bom? Até daqui a pouco, Aline, muito obrigado pela sua presença. Obrigado. Vamos chamar agora o Wilson. Ele está representando aqui os guardas municipais do Estado de Pernambuco. Boa noite, Wilson. Boa noite, irmão. Saudações, Azul Marinho, a todas e a todas. Estamos aqui firmes e fortes nessa luta aí pela valorização do serviço público. Ô Wilson, eu estou vendo que os guardas municipais aqui em Pernambuco já estão bem engajados, né, pedindo apoio, né, a essa emenda, a PEC 32. Como é que está sendo a receptividade dos guardas municipais em relação a essa emenda? Tem sido muito positiva, né? Graças à nossa Federação Nacional do Sindicato de Guardas, a FENAGuardas, né, ao nosso movimento aqui estadual, Move Guardas, que está fundando aí a Federação Pernambucana, a gente tem evitado essa luta, entrando em contato com os deputados, pedindo apoio, né, às nossas emendas aí, dessa PEC da maldade, né? A PEC que vem fazer a granada, querer estourar a granada no bolso do servidor. Aquilo que Paulo Guedes prometeu e está querendo cumprir, mas só que a gente está fazendo de tudo para não permitir. Né? E esse momento é propício para que todas as forças policiais se unifiquem e evitem todos os esforços possíveis pra, nessa luta aí, para eliminar essa injustiça feita pelo governo federal atualmente, né? Botando a culpa de toda a mazela do país em cima dos servidores. Infelizmente, né? Enquanto eu não chamo aqui o próximo. Queria mandar um abraço aqui para o Márcio Azevedo, né, lá do SIMPRF do Rio de Janeiro, está aqui presente. Muito obrigado, Márcio. Você é um grande pensador da segurança pública e a gente conta muito com você. Rodolfo Guerra Rebelo está em QAP aqui, só não disse qual é a sua categoria. Isso é bom dizer, viu, Rodolfo? Coloca aí para a gente destacar. Tem aqui Vida de Concurseiro, já está aqui também, ó. Tamo junto, deputado. Tem gente que ainda não é da segurança pública, mas já está estudando e está aqui atento às demandas da segurança pública. É isso mesmo, a gente começa a luta antes mesmo de entrar. Conclusivo, já vem acalejado aí da necessidade de luta de todos nós. Né? Mr. Norivaldo também está aqui. O Leandro Santos, né? Está dando boa noite. Um abraço para a Aline, viu? Viu, Aline? Está aqui o Leandro Santos mandando um abraço. É o agente Santos. O Milton da Silva também está dando boa noite aqui para todos. Ele é agente de trânsito de Carlos Barbosa. O André Wilson, aqui da Polícia Rodoviária Federal, também lá em Brasília, mandando um abraço. Valeu, meu irmão, grande abraço. Ele é chefe de gabinete da nossa deputada federal,
lá do Rio de Janeiro. Muito obrigado aqui pela presença e você também está contribuindo muito aí no Congresso. É o Carlos Barbosa, do Rio Grande do Sul, também está aqui. Aliás, Carlos Barbosa é a cidade do Rio Grande do Sul, está lembrando, né? Que é o Milton da Silva. Rodolfo Guerra Rebelo, ele é PRF. Muito obrigado, Rodolfo. Um grande abraço e obrigado pela presença. É, tem o André Luiz Peringer, também da PRF. Francisco Sobrinho, né, também está por aqui. Ô, Francisco, diz aí qual a tua categoria para a gente destacar, tá bom? Cláudio Coimbra, nosso Aspone aqui da Polícia Rodoviária Federal de Minas Gerais, delegado representante do SIMPRF-MJ, muito obrigado. Né? E o André Wilson, ele é chefe de gabinete da Major Fabiana, da PSL, né, Major Fabiana. Muito obrigado pela presença, meu irmão. Bom, Rafael, você está por aí, Rafael? Liga a tua câmera para eu te colocar aqui no ar. Beleza, vamos conversar um pouquinho. Rafael representa aqui todos os policiais civis do estado de Pernambuco, um cara batalhador que eu já conheço há um bom tempo, né? Já sofreu, já levou muita lapada do governo aqui do estado, literalmente, né, Rafael? Mas está aqui firme e forte, né? Apesar de todos os reveses, ele representa uma categoria que vem sendo esquecida, né? Há muitos anos aqui pelo governo estadual, tá bom? Ó, já tem aqui deputado federal querendo entrar na live, viu? Dizendo, mas externando o seu apoio. Mas, Rafael, enquanto eu coloco aqui o deputado federal de Pernambuco que está querendo entrar aqui, eu queria que você falasse como é que vocês vêm recebendo, de maneira bem rápidazinha, essa emenda, né? A PEC 32 do deputado Nicolette. Boa noite, meu querido França. É bom retomar o contato contigo. Pena que num momento tão difícil, num momento tão desesperançador, vamos dizer assim, um momento de muita retirada de direitos de uma velocidade, eu acho que nunca antes vista, e de onde a gente talvez menos esperasse. Então, acho que cabe a todos nós fazermos uma reflexão muito pragmática sobre tudo que está em jogo. Os nossos direitos, eles estão sendo retirados de uma forma mais injusta ainda, porque estamos passando por um processo de pandemia, no meio da pandemia, os sindicatos, as organizações não podem sequer fazer o debate público, conseguir trazer ao nosso ponto de vista sobre essas modificações todas no Estado brasileiro, e recaindo sobre nós uma conta que é muito danosa para nossas categorias, até porque, como todos sabem, né, todos os servidores públicos estão sendo atacados, mas fundamentalmente aqueles que estão na linha de frente, que não pode se furtar a trabalhar nesse momento de pandemia, somos nós, profissionais de segurança e profissionais de saúde. Então, é lastimável, mas, ao mesmo tempo, eu acho que é nesses momentos que a gente tem que refazer uma rediscussão sobre o movimento sindical, sobre o movimento classista, e irmos buscar nossos interesses, não deixar mais que as coisas aconteçam, porque já passou a reforma da Previdência, já passou o PEC 186, e agora nós estamos diante da reforma administrativa, não é possível que a gente vá deixar as coisas acontecerem sem, pelo menos, reagirmos. É isso aí, né? Várias reformas aconteceram e a segurança pública vem pagando. Daqui a pouco a gente não vai ter mais nem o que pagar, vai ficar negativo, né? É igual a conta corrente, né? Quanto mais se tira e não se coloca, vai ficando negativo e fica uma coisa insustentável, né? Uma bola de neve de dívidas. E a gente tem que correr atrás, e você lembrou muito bem, né? Que esse momento, infelizmente, é um momento que a gente não está passando nada bem. Nada bem esses nossos reencontros. Não está sendo por bons motivos, né? O bom motivo está sendo a união, está sendo a necessidade de lutar, mas você tem toda a razão de estar indignado, não só você, mas toda a segurança pública. Valeu, meu irmão. Vou chamar agora nosso representante da PRF, né? Meu presidente, né? Da nossa categoria, de Jailson Tavares, está aqui. Obrigado, Rafael. Daqui a pouco eu te chamo novamente. E aí, Jailson, boa noite, meu irmão. Jailson, para quem não conhece, é o presidente dos Sindicatos Policiais Rodoviários Federais aqui no estado de Pernambuco. Muito obrigado pela presença. E aí, como é que você está vendo a receptividade da nossa categoria PRF em relação a essa emenda do deputado Nicolette? Boa noite, França. Está me ouvindo bem? Eu não pude nem fazer os testes. Tá muito baixo, vi seu microfone, Jailson. Eu tive um problema aqui na minha conexão, só agora que eu consegui resolver. Você tem que ficar bem mais perto, então. Está ouvindo agora? Eu vou aumentar, pronto, vá. Tá ok. Ouvindo agora aí bem? Tá melhor. Pronto, ótimo, valeu, obrigado. Primeiramente, pedir desculpa aí pelo atraso, né, da boa noite aí à França, meu mestre, meu professor, né, com relação às atividades sindicais, colega de trabalho.
e também boa noite aos demais participantes. A receptividade, França, na realidade, ela vem no intuito da gente ter uma segurança jurídica. Às vezes as pessoas, né, a população em geral, imagina que servidor público é briga por aumento salarial. Na realidade, essa emenda do nosso colega PRF, deputado Nicolete, ela não vai trazer gastos, né? Nós não teremos aumento de salário. Isso tem que ficar claro para a população em geral, né? Como também para os deputados, para os líderes de partido, que nós queremos, na realidade, é uma segurança jurídica para a nossa carreira, para o nosso trabalho. Né? Nós não estamos aqui pleiteando melhorias salariais, nem aumento de despesa, estamos pleiteando que a categoria policial tenha uma segurança jurídica amparada na Constituição. Então, que fique claro. Então, a receptividade para essa segurança jurídica, né, é claro que vai ser excelente. Nosso efetivo viajou o estado de Pernambuco todo, desde a semana passada, eu e o meu diretor, o diretor parlamentar, Marlon, e o nosso advogado, rodamos o estado, falamos com os colegas, com os chefes também, e o que nós estamos atrás, na realidade, é de uma segurança jurídica. Então, a receptividade a esse projeto, dentro da nossa categoria PRF, está excepcional. Nossos colegas estão nos ajudando muito, nos unimos muito fortemente para a aprovação, e se Deus quiser, virá a aprovação dessa emenda. Então, França, aí a recepção dos nossos colegas foi excepcional. Acreditam que realmente vai chegar o momento que seremos reconhecidos e teremos a nossa segurança jurídica na Constituição. É isso, França. Valeu. É isso aí. Bom, Edilson, você trouxe boas novas aqui, a sua presença, porque acabei de receber, por isso que eu saí do ar, da frente da tela, que eu fui atender a ligação do deputado Tadeu Alencar, que ainda não tinha assinado, né, acabou de ligar para mim para externar aqui que vai assinar sim, né, eu fiz um apelo para ele aqui em mensagem de áudio, ele retornou que ele estava no médico, e agora está na sessão do Congresso, ele vai assinar, viu? Eu vou botar deputado, até Nicolete, para você já receber essa informação, viu, deputado? Seja bem-vindo à nossa live. O deputado federal Tadeu Alencar, que é do PSB de Pernambuco, ligou para mim agora e vai assinar, viu? Vai assinar a emenda e teremos aqui mais uma assinatura de Pernambuco. E é de Jair, foi pé quente, já entrou no ar e já trouxe uma ligação aqui com ele. Até onde eu sei, é o nono pernambucano, é o nono deputado pernambucano que vai assinar. E, Jailson, eu vou pedir licença a você, vou colocar o Eduardo da Fonte, deputado federal Eduardo da Fonte, que vai entrar agora. Ele já assinou, né? A gente vai agradecer principalmente ele aqui. E vamos também ouvir da boca dele o apoio a essa emenda, tá ok? Tá ótimo. Boa noite, deputado Eduardo da Fonte. Seja bem-vindo à nossa live. Você está falando aqui para todos os representantes da Segurança Pública de Pernambuco e vários representantes da Segurança Pública do Brasil estão assistindo essa live, né, e, né, querem ouvir, né, o seu apoio à emenda do deputado. Você já assinou, né, queremos agradecer aqui de público ao deputado federal Eduardo da Fonte, que já assinou a emenda do deputado Nicolete, que também está aqui nos ouvindo. Muito obrigado, Eduardo da Fonte, seja bem-vindo, né, e o microfone é todo seu. Boa tarde, França. Boa noite, França. Boa noite, Nicolete. Boa noite a todos que estão nos assistindo. Dizer, França, da importância dessa PEC. Estamos comprometidos, inclusive, em ajudar na tramitação, Nicolete. Estarei à disposição para que a gente possa ter sucesso e para que a gente possa conseguir essa vitória para a segurança pública do nosso país. E, França, também gostaria de destacar agora o empenho de todos nós para que os policiais de todo o Brasil sejam vacinados. Já, inclusive, mandei um ofício ao presidente da República para que possa incluir na prioridade 1 os policiais federais, rodoviários federais, PM, Polícia Civil, bombeiros, Polícia Penal, que com certeza prestam um grande trabalho ao Brasil e ainda não estão na prioridade nacional de vacinação. Tem só agora o estado do Amazonas, que já iniciou a vacinação, mas nós temos que buscar a mobilização nacional para que
sejam vacinados em todos os estados e em todas as cidades. É isso aí. Obrigado aí pelo apoio, deputado. Eu sei que você tem muitos afazeres, fique à vontade. Eu vou passar agora a palavra ao deputado federal Nicolete, né, que é o autor dessa emenda. Muito obrigado, deputado Nicolete. Você, além de ser um companheiro da PRF, você está fazendo jus ao seu mandato de deputado federal representando a segurança pública. Eduardo da Fonte já é amigo das antigas, já atende as nossas demandas já há mais de 14 anos que a gente percorre o gabinete dele, né, pedindo sempre o apoio, e ele nunca nos negou o apoio dentro das possibilidades dele e do partido dele. E a gente entende também que em alguns momentos ele fica até emparedado, né, por algumas administrações, mas sempre que possível ele atendeu as nossas demandas. Muito obrigado, Eduardo da Fonte. Você é um companheiro da primeira hora aqui da Segurança Pública aqui em Pernambuco. Um grande abraço e que Deus abençoe a todos. Amém. Fica com Deus. Abraço aí, então, ao Eduardo da Fonte aí. França, tamo junto aí. França, Jailson, todos os colegas aí da Polícia Rodoviária Federal e demais telespectadores aí, né, da Segurança Pública. Então, para mim, deputado, é de grande... Só para te balizar, aqui a gente está na sala, daqui a pouco eu vou entrar um a um para conversarmos com eles, tem representante de cada categoria da segurança pública aqui do estado, tem policial civil, tem agente penitenciário, tem policial federal, policial rodoviário federal, agente de trânsito, então a gente tem um leque de autoridades aqui para conversar conosco, e vamos entrar um a um aqui para conversar contigo. São todos que a emenda está englobando, então. Tem mais telespectador gaúcho aqui, viu? Eita, tem mensagem de gaúcho, dourada, né? No Rio Grande do Sul inteiro, não foi? Beleza. Então, França, é satisfação estar podendo falar com vocês aí. Ontem eu participei da live da Federação Nacional da Polícia Rodoviária Federal e a gente hoje vem aqui novamente falar com você, com os colegas, né, dizer que a gente está sempre à disposição para tentar realmente minimizar os impactos com relação aos policiais de todo o Brasil. Quando eu falo policiais, eu gosto de englobar aqui nossos agentes de trânsito municipal, estaduais, guarda municipal, que fazem um excelente trabalho, policiais penais, todos da segurança pública. Acredito muito que essa reforma administrativa, ela vai impactar duramente em todo o funcionalismo público. Não é isso que a gente gostaria nesse momento, principalmente de pandemia, mas nós apresentamos essa emenda junto do gabinete lá, para que a gente possa tirar os policiais e poder fazer um regime jurídico somente aos policiais. Então, em todos os entes, se a gente conseguir realmente minimizar esses impactos, tirando os policiais nesse primeiro momento, para que uma lei posterior possa regulamentar tanto a questão, né, da estabilidade com relação à permanência nos cargos, promoções, progressões, é ter um regime realmente próprio aos policiais. E isso eu estou falando com relação também aos entes estaduais e municipais. Então, a gente quer tirar, nesse primeiro momento, todas as polícias, para que depois a União regulamente aos policiais federais, rodoviários federais, policiais penais federais, e que os estados regulem a competência deles com a Polícia Civil, peritos criminais, agentes de trânsito estaduais, e o município possa regulamentar, então, a questão da guarda municipal e dos agentes de trânsito municipais. Muito importante o engajamento dos senhores destas categorias com relação às assinaturas para essa emenda. Nós chegamos na PEC 186 do auxílio emergencial com uma proposta de emenda também para retirar os policiais desses impactos que aconteceram nessa proposta de emenda constitucional. Sem muito tempo para trabalhar, conseguimos 130 assinaturas. Nesta próxima agora da reforma administrativa, já estamos aí cerca de 90 assinaturas. Não vi hoje ainda quantas assinaturas entraram, mas nós temos tempo sim para que a gente consiga 171 assinaturas. E nós precisamos do apoio de todos vocês, né, dos sindicatos e das federações, que têm feito um excelente trabalho. Então, é falar com os deputados federais, sensibilizar eles, para que a gente possa realmente minimizar esses impactos a cada uma dessas categorias. É isso aí, deputado. Muito obrigado pelas suas palavras iniciais. Agora eu vou chamar um a um. O Casimiro, habilita aí teu vídeo para a gente te chamar, pronto. O Casimiro representa aqui os policiais federais do estado de Pernambuco, né, através do SIMPEF. Muito obrigado, Casimiro, pela presença. O deputado está à sua disposição para você conversar um pouquinho com ele em relação a essa emenda e trazer as demandas da sua categoria. Boa noite, deputado.
Quero agradecer pelo empenho, desde que a primeira oportunidade que eu tenho para lhe agradecer, o empenho durante a reforma da Previdência, na PEC 86, e agora nessa nova luta, que é a PEC da reforma administrativa. Certo? Essa emenda do senhor é muito importante para toda a categoria. Nós aqui estamos juntos com a federação, junto com outros, com os colegas de todas as polícias, para buscar o apoio para essa emenda. Excelente. Parabéns aí. Eu sei que a Polícia Federal tem feito um excelente trabalho, né, nos bastidores, com os deputados federais. Aí em Pernambuco não é diferente. E a gente precisa desse engajamento mesmo, viu, Casimiro? Parabéns aí. Vamos continuar na luta. Obrigado, deputado. É isso aí. Casimiro, olha, só para... Aproveitando sua presença, o deputado federal Tadeu Alencar acabou de mandar aqui para o meu zap a comprovação da assinatura dele à emenda, que ainda não tinha assinado, tá bom? Então, mais uma assinatura. Eu já mandei uma mensagem para ele agradecendo. Então, podem mandar uma mensagem agradecendo. Ao Tadeu Alencar, que agora ele faz parte do rol, né, dos que estão nos apoiando firmemente nessa emenda do deputado Nicolete aqui em Pernambuco. Vou chamar agora, né, o Wilson da Silva. Ele é guarda municipal, né, representando aqui todos os guardas municipais do estado de Pernambuco. Seja bem-vindo, Wilson, novamente, deputado federal Nicolete, à sua disposição. Primeiramente, saudar ao nobre deputado, agradecer pelo seu esforço na luta. Não é de hoje, né, a gente vem acompanhando aí ao longo desses últimos episódios a sua luta, a sua perseverança, a sua resiliência em defesa das nossas categorias policiais aí, tão sacrificadas na reforma. Eu quero dizer que, apesar que a guarda tem uma peculiaridade, devido a diversas PECs, projetos que estão tramitando no Congresso, entre elas a 534, a 275, né, a 133, que é da postura especial. Mas, infelizmente, ainda cada dia que passa tem uma notícia sempre, né, uma lapada a mais. Né? A gente avança um e vê uma porrada em cima. E essa PEC 32, ela vem desmontar de uma forma bem incisiva o serviço público, em particular os policiais. Né? E muito me preocupa, eu converso muito com a nossa base aqui em Pernambuco, a gente sempre se reúne. E nisso eu quero agradecer aqui de coração aos sindicatos de Pernambuco, de Recife, Camaragibe, Pujuca, Jaboatão, Cabo de Santo Agostinho, o pessoal da Mata Norte e o pessoal do Agreste. Né? São sindicatos que se reúnem junto com as associações aqui de Pernambuco, de Itamaracá, Itapissuma, Olinda, Paulista, que é o sindicato de servidores. Mas muito me preocupa, deputado, é o silêncio dos demais servidores com relação a essa PEC. Né, a gente tem corrido atrás, tem se mobilizado, a gente agradece muito essa sua posição com essa sua emenda. A gente também tem a destacar a emenda do nosso nobre deputado Lincoln Portela, o grande defensor das guardas também, né, no qual peço apoio também, até o senhor que ajude a apoiar também essa PEC de Lincoln Portela, que é mais diretamente ligada às guardas, e também de Sanderson, aí do Rio Grande do Sul também, que é outro que é um grande defensor. Mas o que eu torno a me preocupar é o silêncio de muitos sindicatos que aí estão, tendo em vista o presente, essa granada que vem do governo federal por meio dessa PEC 032. Né? E queria ouvir do senhor qual é o seu sentimento com relação aos demais. Eu sei que os policiais estão se movimentando, estão se mobilizando, estão discutindo. Né? Eu converso muito com o Federico França, converso muito com meus pares aqui em Pernambuco, com o pessoal da federação, e quero mandar um abraço à VEC e à Regina Soldani, que é nossa diretora jurídica lá e tem sido de grande valor nessa luta. Eu acho que você deve conhecer do pessoal. Eu queria saber os seus servidores, porque a maioria está tão calada, tão silente com esse presente vindo aí do governo federal. É o microfone, Nicolete. O microfone está desativado. Pronto. Agora, só te apresentar um guarda municipal, que é nosso vereador eleito agora em 2020 aqui. Saudações, Azul Marinho, irmão. Saudações, abraço. Guarda, Juliano. Grande abraço, meu irmão. 2020 aí, está aqui no partido agora conversando comigo e é um grande apoiador da categoria. A gente precisa, um abraço a todos os guardas municipais aí do Brasil. Precisamos eleger guardas municipais, deputados estaduais, deputados federais,
vereadores, a importância hoje de vocês na política para que a gente possa ter mais articulação dentro do Congresso Nacional. Então, hoje a gente sofre muito com essa questão, né, de não ter a sensibilidade, muitas vezes, do parlamentar, por ele não ser da segurança pública, ou por, então, ele não ter essa empatia com a segurança pública. Né? Hoje eu vejo várias categorias, como o Wilson falou, né, muito inertes, muito paradas. Mas eu vejo várias também ativas. Então, quero parabenizar aquelas que estão correndo atrás. Tem a Fenaguardas aí, que tem corrido atrás também. O pessoal está junto com a gente nessa luta. Guarda Municipal nunca fugiu de uma briga, está sempre com a gente. Muitas vezes, não sendo atingida diretamente, né, com algum tipo de benefício, mas está sempre somando. Apesar que muitas coisas da Guarda não são aprovadas, mas ela faz força para que, num conjunto da segurança pública, possa ter benefícios aí a toda a tropa, assim eu vou dizer. Digo para você que é importante os sindicatos, nesse momento, se reunirem. Por que, que a emenda do Nicolete hoje tem todas as categorias? Porque eu estou buscando essa união, Luiz. Eu preciso que todos possam sair desse regime jurídico prejudicial e que a gente possa dar um tratamento diferenciado, peculiar à atividade policial, que engloba tanto a Guarda Civil Municipal, quanto a Polícia Penal, quanto a Polícia Rodoviária Federal. Então, hoje eu tento buscar que todas as categorias possam, numa luta só, poder ter retirado, né, esse prejuízo dentro da reforma administrativa. Eu acho que é isso que a gente vai ter que fazer, se unir mais para tentar conseguir um benefício próprio aí à carreira de todos os policiais. Perfeito, perfeito. Deixa eu mandar um abraço, França, que eu me esqueci, senão o pessoal me mata. Cid Guardas Camaragibe, a qual faço parte. Esqueci de falar no começo, mas me lembrei agora. Sindicato, eu esqueci. É, rapaz, sindicato que eu faço parte, eu me esqueci. Não é assim mesmo. Meu filho está assistindo, viu? Valeu, Wilson. Grande abraço. Fica com Deus até daqui a pouco, viu? Beleza. Chamar agora a Aline Moraes. Ela representa agora os agentes de trânsito do estado de Pernambuco, não só os municipais, mas também os estaduais. Aline, deputado, está à sua disposição. Prazer revê-lo. Quero também agradecer aos nossos deputados de Pernambuco. Cheguei a acioná-los ainda hoje, já obtive algumas respostas, os que não assinaram. Alguns já estão se quantificando, principalmente a Tadeu Alencar, que está aí, Eduardo da Fonte, aquele carinho especial de sempre, sempre com vocês já há tantos anos, né? E quero agradecer também, Nicolete, né, deputado, que essa iniciativa sua foi muito relevante e a categoria está apoiando, sim, bem decisivamente. É verdade que essa questão do regimento é fundamental, nós temos um regime jurídico próprio, que venha garantir os nossos direitos. Temos brigado por muitos, já desde muitos anos, e tendo tanta dificuldade em relação ao porte de arma, em relação a tantas outras coisas, como a periculosidade. Temos projetos nesse sentido, temos projetos aí com aposentadoria especial. Precisamos desse apoio também na Câmara, né? E sempre contamos contigo, todas as vezes que fomos, conversamos com o Frederico França também, e sei disso. Lá em Roraima também temos um grande apoiador, o senador Telmário Mota, sempre conosco nessa questão do porte também, e me coloco à disposição, eu e toda a categoria, com a FETRAN, com a GT Brasil, estão todos acompanhando aí nossos presidentes, né? Nós somos muito unidos aqui em Pernambuco, todo o Pernambuco está aqui ouvindo isso daí, e embora não sejamos uma categoria grande ainda, eu acredito que vamos nos fortalecer com o tempo. Sei que estamos contigo e o trabalho será feito. Ainda em fevereiro. Início de fevereiro, eu estive na Câmara, conversei pessoalmente com o Tadeu Alencar sobre as necessidades dos projetos. Em março, ainda essa semana também, novamente, deputado Sérgio e outros deputados, né? Messias de Jesus, junto com que é o senador, nosso senador Messias de Jesus, também apoiando, o filho dele, Jonatas de Jesus, dos Republicanos, Luciano Bivar, aquele carinho especial para ele, aquele abraço que eu dei, mesmo na pandemia, em meio a tantas dificuldades, né? Outra pessoa também que também solicitei apoio, a deputada Marília Reis, a gente também entramos em contato com tantos. Isso ainda em janeiro, entre janeiro e fevereiro, não, janeiro e fevereiro mesmo, foi em fevereiro a minha passagem, e chegar mais próximo para conversarmos sobre esse projeto e outros também que estão em andamento para a segurança pública. E quero deixar esse agradecimento especial da nossa categoria contigo e com todos os deputados. Acredito que todos de Pernambuco assinarão, sim,
e vamos lutar para isso. É isso aí, obrigado, Aline. Sua participação é muito importante. Deputado, quer passar um recado aí para os agentes de trânsito? Ah, com certeza. Agente de trânsito é minha raiz, né? Sou policial rodoviário federal como França, né? O Edilson aí, a gente tem trânsito na veia. E a gente é um defensor aqui nato de vocês, a questão do porte de arma para os agentes de trânsito. Tenho conversado com o presidente da GT lá, Brasil, o Coelho, onde a gente realmente se coloca à disposição. Fui recentemente lá na Secretaria de Governo da Presidência, conversamos lá com o almirante a respeito, né, do presidente Bolsonaro, assumir aquele compromisso que ele tinha feito na época de campanha, né, de poder aprovar uma legislação do porte de arma para todos os agentes, porque se faz necessário. Há a questão da necessidade de vocês estarem numa abordagem de trânsito, poderem ter uma arma ali para sua autodefesa e defesa de quem estiver próximo também. Então, há uma necessidade, basta apenas a gente ter essa vontade política agora, conseguir mais apoiadores, mas eu acredito que a construção ela está sendo feita, viu, Aline? E a gente acredita muito que possa dar certo. Conte comigo, Aline, no que você precisar. O França é meu braço direito aí do Pernambuco também. França é um grande apoiador da segurança pública, né? A gente está sempre aí pegando França como referência também, porque é uma pessoa que entende de segurança pública. E eu acredito muito, França, que você aí está representando muito bem com todos esses que estão aí do seu lado, tá bom? Um abraço aí, Aline. Valeu. Depois Obrigada. Dessa ligação de cedo, eu acho que é melhor encerrar lá. Brincadeira. Obrigado, Aline. Viu? Vou chamar agora, né, meu presidente do sindicato, é de Jair Tavares, está, né, aqui nos acompanhando. Daqui a pouco eu te chamo, Aline. Aí, Edjailson. A Jair está no celular. Bom, já terminou. Estou à disposição. Seja bem-vindo novamente. Né? Nosso deputado, teu companheiro e nosso, né, grande representante ele no Congresso, está à sua disposição. E aí, Nicolete, tudo bom, meu irmão? Vê só, Nicolete, eu tenho uma preocupação que eu queria que você conversasse sobre isso. Na PEC 186, nós tivemos aí um acordão e todos os prazos foram aniquilados, né? Não teve comissão especial. É, os prazos de 10 sessões, salvo engano, da CCJ também não teve, foi direto da CCJ para o plenário. É, isso foi justamente por isso que a gente não chegou a atingir as assinaturas. Né? Nós conseguimos ainda 130, mas faltaram 40 e poucas. Para o trabalho ser online no meio de uma pandemia, a gente sabe que foi um sucesso enorme. Com certeza, se nós tivéssemos podido adentrar ao Congresso Nacional, teríamos conseguido todas as assinaturas, que os colegas da segurança pública em geral têm muito respaldo. A gente sabe que a gente sempre tem muito voto dentro do Congresso e, às vezes, o que falta é uma palavra amiga que venha lá de cima. Eu até preguei isso, né? A gente, às vezes, falta uma palavra amiga lá de cima, mas dentro do Congresso a gente tem voto. E a minha preocupação é que isso aconteça de novo. A gente sabe que o presidente da Câmara soltou aí algumas imagens e leitura de textos e tal, onde demonstrou insatisfação do Congresso, já com o novo presidente, né, com o novo presidente da Câmara, com relação às tratativas com o governo federal. E a minha preocupação é, se o governo federal resolve essas questões aí levantadas pelo presidente da Câmara, existe a possibilidade desses prazos, né, que nós temos, por exemplo, 40 sessões na comissão especial, né, 10 na CCJ, até ir para o plenário, durante a votação do primeiro para o segundo turno, salvo engano, são 5 sessões. Então, existe a possibilidade desses prazos serem novamente externados? Então, Jair, eu só acredito que não vai haver esse atropelamento que ocorreu realmente na PEC 186. Né? Como bem você falou, a guerra ela foi feita em apenas 2 dias, com a mobilização de todos os sindicatos, né, dos nossos representantes, nós conseguimos 130 assinaturas e eles atropelaram realmente para que pudesse encerrar esse prazo. A gente vê uma perspectiva de, sim, ter a CCJ, mas isso aí, ir para a CCJ, acredito que daqui 2 semanas, depois vai ter a comissão especial, porque realmente é um tema delicado que não dá para a gente fazer uma reforma administrativa aos mesmos modos que a gente fez numa PEC do auxílio emergencial. Então, foi uma jogada de xadrez do governo federal. Eu sou base do governo federal, né? Apoio no que tem que apoiar, mas critico quando tem que criticar. Então, realmente, usar os deputados federais e senadores
numa PEC colocando o auxílio emergencial nela. Quem é que vai votar contra uma PEC onde você precisa ajudar as pessoas que mais necessitam nesse momento de pandemia? Então, todos votariam mérito a favor da PEC. Nós apresentamos a emenda para poder sacar os policiais desse texto, então não conseguimos, mas houveram destaques também. É, porque nós teríamos voto para derrubar, para a gente ganhar através da emenda. Mas houveram destaques também, Jair, onde vocês trabalharam muito bem, e no destaque 14, tiveram que dar um tempo maior para reverter os votos, porque senão a gente conseguiria, sim, tirar esses atropelos e esses prejuízos a toda a classe do funcionalismo público. Então, eles sentiram a pressão naquele momento, e aí começou ligações aí de Casa Civil, de Secretaria de Governo para os deputados, né, não votarem a favor do destaque. Acredito muito que hoje a gente veio fortalecido dessa derrota, vamos dizer assim, para chegar agora nessa PEC. E acabei de receber a notícia aqui do Ricardo, nosso assessor, que está trabalhando de 24 horas por dia com as assinaturas, que já passou a 100 assinaturas. Então, nós temos um prazo, é claro que não podemos relaxar, nós temos que continuar fazendo live aí, parabéns, França, e a todos vocês aí, pressionando esses parlamentares federais para que eles possam assinar essa emenda. Então, Jair, acredito que não vai haver esse atropelo e a gente vai ter tempo hábil, sim, para a apresentação da emenda. Só relembrando que Ricardo, seu assessor, também é PRF. Né? Mais também um PRF aí na casa. Na luta. Valeu, obrigado, deputado. Um abraço. Aproveitando aí essa palavra de Jailson, né, e do deputado Nicolete, e destacar a importância também dos colegas serem cedidos para os gabinetes. É, porque não é só o mandato que ajuda. Temos aí o Wilson, André Wilson, temos aí o Ricardo Sá, temos também o Marcelo Azevedo, que é uma sumidade, e temos que agradecer muito, muito a ele por termos esse projeto e vários outros projetos que ele se debruça e ajuda não só a nossa categoria PRF, mas toda a segurança pública. Então, é muito importante o trabalho de ser assessor. Né, os delegados de polícia, né, os oficiais da PM já viram isso, ó, há décadas atrás. Muito a gente começou faz pouco tempo, mas mesmo com esse pouco tempo, a gente já está surtindo um efeito muito bom, e se Deus quiser, vamos ampliar cada vez mais. Né? É, eu só pontuar aqui, né, você bem lembrou, mas o Marcelo Azevedo aí tem sido realmente fenomenal em todas essas pautas aí. É um assessor de suma importância, não só para o meu gabinete, porque a gente tem dois PRFs, né, com França junto lá na liderança, né, na Secretaria da Mesa, pessoas que hoje somam não só para a PRF, somam para a segurança pública como um todo, e a gente sempre coloca à disposição de todos os parlamentares, né, para poder extrair esse conhecimento que vocês, assessores, têm, para poder estar ajudando nos projetos de lei que venham a beneficiar uma guarda municipal, um agente de trânsito. Então, parabéns, Azevedo, parabéns, Ricardo, França, Edilson, todos vocês que fazem um assessoramento aí incrível junto à segurança pública. Valeu. Obrigadão, Edilson. Daqui a pouco a gente chama. Bom, vamos chamar agora o Sandro Aires, né, terminando essa primeira rodada. Ele é, né, dos novos policiais do Brasil, policiais penais, está aqui representando o Sindasp, né, um sindicato guerreiro que também já levou muita lapada aqui do governo, mas está aí firme e forte, né, junto com o João Carvalho, que está, né, se recuperando, né, da questão de saúde, e o Sandro Aires está aqui representando o sindicato, representando muito bem, e seja bem-vindo novamente, Sandro, o deputado aí está à sua disposição para você falar, perguntar, questionar e sugerir. Boa noite a todos, boa noite, deputado. Agradecer a toda essa oportunidade que nós temos aqui de falar com o novo deputado, né, autor dessa PEC, e venho contente buscar recuperar um pouco das perdas que, como já foi dito anteriormente pelos colegas policiais, tem suportado perdas que, a meu ver, são irreparáveis. Né? Nessa última aí, como disse o senhor, PEC é batizada de PEC emergencial, mas vem tirar da gente mais direitos, mais segurança jurídica. Então, tem sido cortado aos pedaços a segurança pública, os profissionais de segurança pública nos seus direitos. Né? Então, eu acho que essa PEC é uma nova oportunidade que a gente tem de tentar minorar os prejuízos que suportamos até agora. E nesse sentido, deputado, eu queria aproveitar a oportunidade e já sugerir algumas coisas dentro da PEC, porque eu creio que essa oportunidade a gente tem que
colocar aqui um posicionamento e tentar ver o que, que o pessoal que está nos assistindo, que eu creio que muitas pessoas estão nos acompanhando, pode colaborar com suas opiniões. E dentro do texto que o senhor nos oferece aqui na PEC, no artigo, a mudança do artigo 44, inciso 2º, onde prevê, no caso, o acúmulo de cargos com professores e profissionais de saúde, né? Uma coisa que em alguns estados é dada, no caso aqui em Pernambuco, a gente pode acumular como professor, não com saúde. E nessa PEC já abre essa prerrogativa aí para que possa acumular esse cargo de professor e de saúde. Eu sugeria também, já em um encontro favorável a uma proposta do deputado Gonzaga Patriota, aqui no nosso estado de Pernambuco, que ele sugeriu também a permissão, acho que o senhor deve ter conhecimento, da advocacia. E a sugestão minha seria qualquer atividade empresarial que não seja levada de encontro com as suas atividades. Por que eu digo isso? Porque a gente sabe que com essa PEC emergencial que passou aí, a previsão é que os servidores, na grande maioria dos estados, vão ficar de 5 a 10 anos sem aumento. Porque o estado da federação já está no limite. Um ou dois anos está no limite. Vários estados da federação já estão impedidos de dar aumento. Então, você imagina, no caso de servidores que já estão há 3 anos sem aumento por conta da Lei Federal 171, que congelou todos os aumentos até dezembro desse ano, por conta da pandemia, só já vão 3 anos sem aumento, imagine mais aí 5 ou 10 anos sem aumento. O servidor público da área de segurança, que já não tem um salário bom, vai ficar, eu não sei nem dizer como. Mas se a gente for olhar logo ali à frente, é uma coisa muito preocupante como ficará a segurança financeira desses servidores, porque já não gozam de muitas... É muito vedado por ser atividade de segurança, ele não tem direito à greve, ele não tem direito a acumular cargos, que está sendo buscado agora. Então, ele vai ficar com um salário que eu acho que vai, além de desvalorizar, vai afugentar concurso para essa área. Então, eu acredito que seria interessante, já dentro dessa oportunidade, dessa PEC, a gente acrescentar aí, além da atividade que o senhor já propõe, a questão da advocacia e alguma atividade empresarial que não seja incompatível. Outro detalhe que eu citaria, até na sua justificativa da PEC, o senhor coloca realmente que o STF já tem decidido que os servidores das áreas policiais dos estados da federação não têm o direito à greve. Ou seja, eu penso que seria bom que a gente, dentro dessa PEC, colocasse algum dispositivo que garanta aos servidores policiais buscar uma mesa de negociação. Porque o senhor sabe que já é difícil você... A gente entende isso aqui como sindicato no estado. Muitas vezes é preciso, não é vontade, e você, o histórico das forças policiais no Brasil não é de fazer greve. Você não vê isso. Mas até o movimento que você precisa fazer para que o estado tenha atenção com essa categoria hoje, ela é impedido por conta das decisões do STF. Eu acho que ficaria bom, dentro dessa PEC, colocar que seja algum dispositivo legal que possa ser evocado para que os servidores da área de segurança tenham direito a negociar. Seja uma previsão, que uma vez por ano, que é, ou seja, não posso aqui citar qual seria o dispositivo, mas que ele haja. Já que uma vez que não tem greve, o Estado, já numa situação dessa que se apresenta de redução salarial permanente e perda de direitos, a gente precisaria ter algum dispositivo que forçasse ali, entre aspas, se forçar que eu diga, tivesse pelo menos como reivindicar, até perante a justiça, essa atenção do Estado para essa reposição das perdas salariais, né? Já teve até decisão aí que nem a inflação o Estado é obrigado a repor. Então, veja que está ficando uma situação de abandono total do servidor público, como se o servidor público fosse um responsável por todas as situações financeiras por qual passa a federação e os estados. E não é verdade, né? Isso não é verdade. Também aproveitando a oportunidade, já buscando corrigir uma omissão na PEC, que é a Polícia Penal, a PEC 104, no artigo 24, onde tem as prerrogativas do
concomitantes da federação e dos estados e municípios, ao legislar no seu inciso 16, aí seria interessante citar que também as polícias penais fazem parte desse artigo 24. Depois eu passar bem mais detalhado esse artigo para que a pessoa entenda, porque aqui na live talvez o pessoal não vai entender do que eu estou falando. Mas eu acho que seria muito importante. Outro detalhe também que eu cito, eu vou ficar um pouco didático aqui, mas eu acho que é a oportunidade, no artigo que o senhor colocou, no artigo 37, e no parágrafo primeiro, diz: aos policiais é vedada a percepção simultânea dos proventos da reserva remunerada policial com a remuneração do cargo, emprego ou função pública, ressalvados os casos acumulados na forma dessa Constituição, vírgula. Aí eu sugeria que colocasse dessa Constituição previsto no artigo 37, inciso 16, para ficar bem claro que lá no artigo 37, inciso 16, é que diz justamente essas delações. Então, a pior, a princípio, eu falo muito, mas é o que eu queria colocar para que não alongue nem tome espaço dos demais colegas. E estaremos presentes através da federação, que já procurou o senhor também, através de Fernando Anunciação, para que a gente possa aproveitar essa oportunidade e tentar realmente diminuir o prejuízo que nós sofremos. Agradeço a oportunidade. O microfone, Nicolete. Beleza, Sandro? Parabéns pelas palavras aí. Pode ter certeza que a gente vai anotar todas as considerações que o senhor passou aqui, que são de suma importância, né? A gente precisa ter esse debate aqui entre os colegas. Como eu falei, hoje é uma proposta de emenda para tentar abarcar várias categorias, né, de diversos entes da federação. E por isso que a gente precisa, né, desse diálogo, dessa conversa, para que a gente possa ver a peculiaridade também de cada categoria. E lá no Congresso Nacional, né, a gente poder estar representando aí a Polícia Penal, tanto federal quanto estadual. Só pode ter certeza que a gente vai estar sempre apoiando vocês, né, porque é um serviço aí que a gente sabe de suma relevância. Eu, no meu estado aqui de Roraima, por exemplo, a Polícia Penal hoje tem pouco efetivo, se desgasta, né, não está sendo tão valorizada e está hoje com uma intervenção federal ainda dentro do presídio. Mas não é isso que a gente quer. A gente não quer renovação na intervenção federal. Porque eu preciso que o governador possa, assim, dar andamento nesse concurso público para chamar mais servidores e valorizar esses servidores da Polícia Penal. Então, só pode ter certeza que a gente entende a causa de vocês, né, tanto nos estados quanto a nível federal, e que eu vou dar essa atenção especial em todos os pontos que o senhor relatou aqui, que eu acredito que possa contribuir bastante também. Tá bom, Sandro? Obrigado aí. Obrigado. Valeu, Sandro, brigadão. Aproveitar que já chamar rapidinho o Rafael Cavalcante, que está aqui representando os sindicatos policiais civis do estado de Pernambuco, né, e representa todas as categorias dos profissionais de segurança pública policial civil. Então, obrigado, Rafael. O deputado aqui está à sua disposição. Deputado Nicolete, boa noite. Primeiramente, agradecer, né, toda essa iniciativa de proteção aos policiais dentro de um contexto de tantas injustiças sendo perpetradas pelo funcionalismo público, né, contra o funcionalismo público em geral, uma criminalização do serviço público, que é o que está ocorrendo, em especial nós, profissionais de segurança pública. Eu acho que tratar dos temas que foram tratados e tratar desse tema de reforma administrativa, algo tão sensível, que é a rediscussão do Estado brasileiro, num momento de pandemia, num momento onde, inclusive, as entidades classistas têm uma limitação de mobilidade, de mobilização das suas bases e de discussão pública sobre o tema, acho que já demonstra um pouco, juntando com essas outras retiradas de direito que, como o colega policial penal falou, são irreparáveis, como a reforma da Previdência, como essa PEC 186. Então, dentro de um contexto de pandemia, onde a gente está brigando para ser tratado minimamente com prioridade para sermos vacinados e continuarmos exercendo nosso mistério, né, nossa profissão, eu fico realmente muito preocupado com o que está por vir. A iniciativa é fantástica. Agradecer aos deputados que já assinaram a sua proposta de emenda, em especial os dois que se apresentaram aqui nesse espaço, né, o deputado Tadeu Alencar e o deputado Eduardo da Fonte, mas dizer que a nossa categoria ela está muito preocupada.
com essa retirada de direitos, porque não vai sobrar pedra sobre pedra da forma como a coisa está andando, né? A precarização do Estado brasileiro e dos profissionais de segurança pública, no contexto que todo mundo já falou, é algo que está sendo tratado com muito descaso, se a gente for observar, inclusive, o tratamento que foi dispensado aos militares, mais ainda. Então, é inconcebível se falar em economia para poder, justamente, né, de forma justa, trazer um auxílio emergencial, mas jogar esse auxílio emergencial como contrapartida, com mais congelamento de salário para servidores públicos, que já ganham tão pouco, sem tocar em prioridades, já que se formos para falar da discussão sobre o Estado brasileiro, a gente tem que ver prioritariamente quem é que tem gordura para queimar. Nós não vimos discussão sobre grandes fortunas, não vimos discussões sobre taxação de heranças, não vimos a busca dos grandes devedores do INSS e do Estado brasileiro, mas não vimos a contribuição das castas de serviço público, como o Judiciário, como o Ministério Público, como o próprio Poder Legislativo, e mais uma vez isso ser colocado na conta do servidor público, em especial dos servidores policiais, nesse contexto, acho que é de uma atrocidade gigantesca, e aí de forma muito pragmática, porque é isso que nos cabe enquanto representantes de classe, é tratar os interesses das nossas classes com todo o pragmatismo e com todo o cuidado possível, né? Qual a sua perspectiva dentro dessa reforma administrativa, haver realmente esperança dos policiais serem tratados minimamente de acordo com as funções que exercem, com um dia minimamente de acordo com todo o sacrifício que a gente já dá pela função que exercemos, ainda mais no contexto de pandemia, onde não podemos nos furtar a trabalhar, mas sequer vacina nós temos. Então, qual o cenário que o senhor vê de perspectiva da gente conseguir algum avanço, ou barrar, pelo menos na questão da reforma administrativa, mais essa retirada de direito para os policiais civis e todos os profissionais de segurança como um todo? Beleza, Rafael. Excelente aí teu comentário, né? Acredito que você pegou bem na ferida. Eu acredito que nós teríamos outras reformas para entrar nesse momento, como a reforma tributária. Né? Para que colocar agora uma reforma administrativa num momento como a pandemia? Né? E com relação também à taxação das grandes fortunas, né? Que a gente deixa de lado, desoneração fiscal também. Por que sacar logo do funcionário público? Principalmente aqui nós, da segurança pública, que hoje não temos aí uma legislação amarrada que nos proteja, pelo menos, né, para que a gente possa desempenhar as nossas funções com mais tranquilidade. Então, nenhuma legítima defesa aí do policial nós temos, né, o que dirá agora, então, sacando e sacrificando ainda mais os nossos policiais. Mas eu acredito, viu, Rafael, que a gente consiga, sim, apresentar essa emenda e aprovar essa emenda para realmente colocar os policiais, né, num regime jurídico próprio. Né? Eu sei que não é fácil essa luta, mas a nossa percepção aqui, com essa união de várias categorias, porque lutar sozinho, apenas com uma categoria, não é fácil. Então, a gente acredita que com essa união toda, a gente consiga convencer a maioria do parlamento a poder, sim, deixar os policiais de fora nesse exato momento e fazer que nem foi feito com os militares. Eu passei 15 anos da minha vida no Exército Brasileiro, fui sargento de carreira, votei a favor dos militares. E agora a gente precisa ter esse mesmo ânimo, aí vindo do Poder Executivo também, do presidente Bolsonaro, para que a gente possa fazer da mesma maneira. Que a gente possa agora olhar para a segurança pública nesse momento. Já olhamos para os militares, eles precisavam desse apoio, a gente deu esse apoio, mas agora é hora de olhar para os agentes de segurança pública com aquele mesmo olhar da reforma da Previdência. Exatamente a mesma coisa. Que a gente tem um regime jurídico próprio, tanto para essa questão, né, de progressão, de entrada em carreira, de estabilidade, quanto também previdenciária, que vai dar um espaço para que a gente possa tratar os entes estaduais, municipais e federais de uma forma diferente como veio a reforma da Previdência. Então, eu acredito muito que dá para a gente sair vencedores dessa batalha. Agora, a gente precisa correr atrás das assinaturas. Parabéns aí, Rafael. Tamo junto. Isso aí, Rafael. Muito obrigado. Aproveitar aqui, viu, Rafael? Nessa segunda rodada agora, pode ficar aí. Você vai ser o primeiro. Eu vou fazer no sentido inverso agora, viu? Você vai ser o primeiro a dar as considerações finais. Primeiro, eu quero agradecer a presença do deputado Nicolete. Eu sei que ele está em sessão virtual, né? De vez em quando ele fica ali, aprovando a lua, tá, viu, né, fazendo agora as votações, e a gente sabe dos seus afazeres. Mas eu queria que você fizesse suas considerações finais, sua mensagem final. Eu sei que você vai fazer um apelo aí para a gente intensificar a coleta de assinatura, né? Aproveite o momento agora. Então, agradecer primeiramente a presença de todos vocês aqui.
Eu acredito que essa união aí que o França propiciou essa tarde aqui é muito salutar, é significativa. Viu, França? Parabéns para você, a todos que estão participando aqui, que deixaram um tempinho da família, um tempo dos seus afazeres, para poder estar debatendo sobre segurança pública e, o melhor de tudo, sobre o futuro dos nossos policiais aqui dentro do nosso país. Então, o meu apelo realmente é por agora a gente conseguir chegar nos deputados federais. Eu vi que em Pernambuco vocês estão de parabéns, né? Se todos os estados a gente tivesse nessa união que vocês estão tendo aí, seria 2 dias para a gente conseguir 171 assinaturas, mas eu solicito que vocês conversem com os outros colegas de outros estados, né, para que a gente possa chegar o mais breve possível nas 171 assinaturas e que esses parlamentares, além de assinar essa emenda, possam depois construir um discurso para que a gente possa aprovar essa emenda e que a gente possa realmente sair vitoriosos, né, minimizando os impactos aos nossos policiais que já vêm sofrendo muito. Então, parabéns a todos aí. Contem com o deputado federal Nicolete para qualquer categoria, que eu estarei sempre lá no Congresso Nacional à disposição da segurança pública do nosso país. Selva, até mais aí. Valeu. É, valeu, Nicolete. Brigadão, né? Um grande abraço. Fica com Deus. E bom trabalho aí. Grande abraço, deputado. Vai se estender hoje pela noite. É, aproveitar e lembrar, né, que todos que estão aqui, a gente vai citar um por um daqui a pouco. É, agradecer a presença de todos vocês, enquanto o Rafael já se prepara aí para passar a sua mensagem final a todos que estão aqui. E agradecer, né, Rafael, a presença de todos que estão aqui nos ouvindo, né, estão aqui segurando a audiência até o final. É 1h05 de live, mas foi muita informação e uma participação ampla aqui de todos os que estão presentes. Obrigado, Rafael, pela presença. A palavra está contigo. Eu que agradeço, França, o espaço, a disponibilização desse debate, que é tão salutar e tão necessário, ainda mais nesse contexto todo, como eu já falei, de só perda, de só retrocesso. Pouco me importa quem propõe esse retrocesso. Eu sei que para a nossa categoria, para todas as nossas categorias, é muito injusto, né, diante de tudo que a gente exerce para a sociedade e diante de todos esses problemas que eu falei, que não foram discutidos sobre o Estado brasileiro, mas muito facilmente vem ser retirado no primeiro aperto, vem retirar do servidor público, que já é extremamente castigado, diferentemente do que tentam passar para a sociedade. O serviço e o servidor público, ou em especial o policial, não é o peso desse país, nós não somos o peso desse país, pelo contrário, nós damos muito, nos sacrificamos muito, às vezes por tão pouco, né, pelo compromisso que a gente tem com a sociedade, pelo compromisso que a gente tem com o nosso trabalho. Agora, não pode ser diferente a minha mensagem, como você já adiantou, de conclamar todo mundo para a gente fazer uma corrente muito grande para ir buscar as assinaturas dos deputados. Pode ter certeza que os policiais civis de Pernambuco vão estar engajados mais em mais essa luta, da mesma forma que na discussão sobre a adequação da reforma da Previdência estadual aqui em Pernambuco, que vem ainda nesse primeiro semestre, nós vamos estar mais uma vez mobilizados. A categoria deu recentemente uma demonstração do compromisso dela com os interesses. Na última quinta-feira realizamos um lockdown em prol da vacina e contra a aprovação da PEC 186, e conclamar todo mundo, se importar na luta, como sempre. A nossa categoria está disposta a não deixar mais esses retrocessos passarem. Eu acho que a gente precisa coordenar muito bem isso, França, de norte a sul, de leste a oeste desse país, para que, independentemente de questões ideológicas, nossos direitos sejam observados e a gente faça a defesa deles de forma intransigente. É isso aí. Nosso principal partido é a segurança pública. Valeu. Valeu, Rafael, muito obrigado, viu? Fica com Deus, né? Manda um abraço lá para a Áureo, para todo mundo, né? Toda a diretoria, que está de parabéns. Valeu. Valeu. Eu vou precisar me retirar, que eu tenho um outro compromisso agora virtual, mas mais uma vez, deixo um abraço para todo mundo e contem conosco. Valeu, meu irmão. Obrigadão. Eu vou passar a palavra agora para o Sandro Aires, né? Que ele está, o próximo aqui, está ajeitando a sua câmera para falar melhor e ficar mais bonito. E aí, Sandro, né, aproveita a oportunidade para dar a sua palavra final aí, né, para todos os profissionais de segurança pública, em especial para os policiais penais. Agradecer a todos que estão nos acompanhando aí, pela participação de todos e os que opinaram também aí através dos chats, né? Agradecer a você, França, pelo convite, pela oportunidade, ao deputado Nicoleto, né? Porque a gente sabe que, como disse Rafael, a gente não pode baixar a guarda, não, porque já perdemos muito e o que vem ainda prevê prejuízos ainda. Entre delas, eu quero até falar aqui para deixar registrado com o deputado Nicolete, que posteriormente vem a ver, eu acho perigoso a gente tirar a questão da Previdência, da Constituição e deixar isso a critério.
critérios infraconstitucionais. Uma vez que aí você vai ficar ao sabor de momentos políticos que realmente muitas vezes não ajudam, né? Então, eu acredito que essa segurança jurídica na Constituição, no que se refere às regras de aposentadoria, concurso e estabilidade, que está prevista essa flexibilização da Constituição para leis infraconstitucionais, eu acho que a gente pode ponderar e deixar alguns requisitos na Constituição e flexibilizar aqueles que não mexam no principal, que seria a estabilidade, a questão da previdência, uma coisa que a gente consiga avanço a partir daqui e se deixar garantido na Constituição e não em leis infraconstitucionais. Eu acho isso muito perigoso, inclusive delegando a estados que já têm essa prerrogativa, mas o marco deve ficar na Constituição. Aproveitando o ensejo para agradecer mais uma vez ao empenho e à iniciativa do deputado Nicolete e que todos os demais colegas das Forças de Segurança estejamos sempre unidos para que a gente tenha um caminho grande a percorrer. É possível que essa reforma que venha, e é interesse do governo, venha, se a gente não se mobilizar, tirar mais ainda das Forças de Segurança. E isso a gente não pode deixar de forma nenhuma acontecer, porque já pagamos um preço muito alto. Temos uma previsão aí de congelamento de salário por anos, talvez até décadas, diante da situação financeira que se encontra a Federação e os Estados. Assim, agradeço a todos, então, obrigado pela atenção, estamos à disposição sempre que precisar para colaborar com o que for possível. É isso aí, obrigado, Sandro, obrigado a todos, né, os policiais penais que nos acompanharam. Valeu, um grande abraço. Enquanto o Edjail está se preparando ali, vou chamá-lo aqui e vou também já citar algumas pessoas que pediram, né, o Rodolfo Guerra Rebelo, está mandando um abraço, né, que é acompanhando aqui pelo YouTube. Lucas Kervalder, Segurança Pública, junto com vocês, da PRF aqui do Rio Grande do Sul. Um abraço, Lucas. Rivaldo Alves, que ele é agente de trânsito de Olinda, viu, Aline? Daqui a pouco você vai falar e já pode até citá-lo. José Blau, né, abraços da agência de trânsito de Guaíba. Guaíba é lá no Rio Grande do Sul também. Eu acho que Nicolete fez uma ampla divulgação, botou outdoor lá em Rio Grande do Sul, porque só está dando Rio Grande do Sul, na grande maioria. Marçal Sobreira também está dando boa noite. Né? O André Luiz Peringer, precisamos do apoio de todos da emenda do deputado Nicolete. Marcelo Pelucci, também agente de trânsito de Curitiba, está aqui presente. O Antônio Coelho, né, que é o presidente da Associação Nacional dos Agentes de Trânsito, AGT Brasil, né, está aqui presente também, um grande abraço, meu irmão. Marcelo Aguiar, né, que é do SimPRF de Minas Gerais também, está dando todo o apoio. Jailson, com esse PRF, passo a palavra para você, depois eu vou citando os demais, à medida que a gente for passando as informações, e está contigo aí as suas considerações finais. Valeu, França. Primeiro eu queria parabenizar você, por essa iniciativa, agradecer ao deputado federal Nicolete pela emenda, dizer à nossa categoria que a gente não descansa, né? A gente vai lutar, vai trabalhar, vai continuar unidos, vai continuar pedindo união, vai continuar trabalhando pela união para que a gente possa ser ouvido, né? Nós precisamos que as instâncias superiores nos escutem. E eu queria também dizer às outras categorias, né, aqui de Pernambuco, as outras categorias da segurança pública, que o Sindicato de Pernambuco, da PRF de Pernambuco, está à disposição. O que quiserem fazer em conjunto, né, essas ações, inclusive reuniões com deputados aqui no próprio estado, para que a gente possa convencê-los a assinar nossa emenda. Né, já temos 9 assinaturas, mas ainda faltam, né, mais de 70 assinaturas, e nós ainda temos 16 parlamentares que não assinaram. Então, o Sindicato de Pernambuco está à disposição para que os demais colegas das outras categorias, para que a gente possa se unir e seguir junto nessa batalha aqui também em Pernambuco. Tá? Valeu, França, obrigado, um abraço a todos. E, França, eu agora vou ter que sair porque eu vou para uma reunião virtual da diretoria.
Né, que é da nossa diretoria do sindicato. Aproveito e um abraço aí a todos os diretores. E aproveitando, ó, o Pedro Cavalcante, que faz parte da diretoria, está aqui lembrando que nós nosso só mestre. Temos 99 assinaturas. O Milton da Silva logo em seguida colocou, não, já temos 110. Mas, enfim, temos menos de 171. Então, temos que correr. Se Tadeu assinou, se só Tadeu assinou, já chegou nas 100, no mínimo. Já chega nas 100, né? Então, mas, de qualquer forma, ainda está abaixo de 171. Temos que correr, temos que batalhar. Porque nos unir. Aí o ideal é a gente passar de 200, né? Porque isso, é por pressão aqui, é uma assinatura, tudinho, é melhor a gente pecar por excesso do que por falta. Obrigado, isso. Milton da Silva, obrigado, Pedro Cavalcante, né? Valeu, Jailson, fica à vontade, obrigado, vou chamar a Aline agora. Um abraço, agora, meu irmão. Né? Um abraço, fica com Deus. As considerações finais, né? É, só um minuto, para seguir o rito aqui, e a gente também dá um alô aqui para as outras pessoas, que é tanta gente que está pedindo para falar, eu peço até perdão que se não der tempo falar todo mundo, viu? O João Batista Marques, uma liderança nossa de Garanhuns, que não é policial, mas está mandando um abraço para todos os policiais, amigo dele, né, que ele acha justo as nossas demandas. Rafael Aires também está dando boa noite, o Jalston e o Napoleão Schoeller também estão por aqui. O Gelson está destacando a hashtag, né? Policiais são essenciais, né? Que os guardas municipais, daqui a pouco o Wilson vai falar, está destacando a hashtag, né? Os guardas municipais são essenciais. Então, GCM é essencial. Então, cada um pode criar sua hashtag e deixar também essa hashtag policiais são essenciais para a gente disseminar, né, aos quatro cantos do nosso país. O Júlio Barbosa, Santa Cruz Capibaribe, que também não é policial, ele é empresário lá, amigo nosso. Está também mandando a importância dos policiais. Né? E o Leandro Machado 30, importante a união das categorias, nossa força juntos não se compara, a uma luta sozinhos, né? Literalmente, somos juntos, somos mais fortes. Muito obrigado, Leandro Machado, abração. E o Edson Silva, França, sua iniciativa é louvável por colocar a sociedade a par das agruras das perdas sociais e jurídicas impostas pelas reformas que o governo federal nos traz. Muito obrigado, Edson da Silva. Aline, agora é contigo. Nessas considerações finais, eu queria fazer um apelo ao governo e a todos os deputados, né? Já agradeci a alguns, vou agradecer a outros de Pernambuco que também assinaram, confirmaram aqui. E o apelo é o seguinte, as pautas da segurança pública precisam realmente ser priorizadas. A gente percebe que estamos mesmo de frente nessa pandemia, dando esse apoio emergencial. Aqui em Pernambuco existem batedores que abrem caminho em um trânsito difícil para levar o SAMU e, no entanto, apesar de conviver com a parte da saúde, não somos nem sequer citados nos projetos para termos prioridade na vacinação, quando nós participamos da própria vacinação nos drive-thru que existem aqui, e a gente precisa desse apoio. Nós temos agentes de trânsito hospitalizados em UTI, tivemos agora uma alta de um grande amigo, muito jovem, e que estava lá em UTI lutando para sobreviver, tivemos vários casos, e a gente não vê esse cuidado especial com agente de trânsito. É uma carreira, está no artigo 144, tem o seu parágrafo específico, responsável pela segurança pública, responsáveis pela segurança viária e calamidade à vida no trânsito, não é? Então, precisamos desse apoio, que os deputados olhem para a nossa categoria como ela realmente é, que as demais carreiras entendam a necessidade da permanência do agente de trânsito, priorizarmos essa especialização dentro do município, dentro do Estado, que nosso papel é fundamental. Ele não foi criado à toa, ele foi criado e se busca especialização, justamente porque todo ano, agora essa nova mudança da Lei 14.071, tem inúmeras alterações, resoluções e tantas outras coisas que vêm acontecendo conosco. Então, eu quero fazer um apelo também pelo nosso porte de arma. Nossos colegas têm sido ameaçados, têm sido constantemente agredidos. Nós tivemos agressões em outros estados gravíssimas, aqui em Pernambuco também. São inúmeros boletins de ocorrência. Alguns prefeitos também não entendem que não é possível extrapolar o artigo 37 da Constituição, que exige o concurso público para que haja o ingresso nos cargos, né,
do serviço público. E o agente de trânsito tem sido aí ameaçado até por outras categorias de segurança pública. Então, eu quero fazer um apelo. Onde há agente de trânsito, que o agente de trânsito continue na sua função, exercendo com prioridade e exclusividade, como reza a Constituição. Nossa Carta Magna precisa ser respeitada. E eu quero fazer um agradecimento também, que esqueci naquele momento, são tantos deputados nossos, como você mesmo disse, né? E aí eu gostaria de deixar aquele agradecimento a Gonzaga Patriota, já assinou também, ao Milton Coelho, né? E a todos os outros que sempre nos receberam. Tadeu Alencar, principalmente, né? Que mês passado já havia sinalizado positivamente apoio à nossa categoria mais uma vez. Eu sempre fui aquele líder amoroso, compreensivo, e quero deixar uma consideração final em relação ao presidente e também ao STF. O STF tem exigido muito de nós, né? Nós não podemos advogar, porque temos essa atividade policial, né? Que o próprio STF em vídeos já anunciou que nós não podemos. A OAB também diz que não, porque somos realmente segurança pública, fazemos essa atividade. Também temos essa restrição em relação à greve, né, que tem sido colocada, por sermos também, pelo mesmo motivo, e tantas outras exigências do próprio STF e da própria Constituição. Respondemos, sim. Trabalhamos com crime, com alcoolemia, que tem matado inúmeros brasileiros em sinistros, de tantos que tem ocorrido mortes, às vezes, no mesmo nível que mortes com arma de fogo e devido à criminalidade. E nós estamos lá recebendo, abordando veículos com todo tipo de criminoso dentro, com sequestros, envolvendo contrabandos e outras coisas, que a própria RF tem mostrado constantemente as abordagens. Nós também percebemos isso. Né, condutores armados, estamos lidando com o CAC agora armado, e como é que a gente, como agente de trânsito, vai estar trabalhando dentro do desarmamento desse cidadão. Aline, quando a gente faz a pergunta a alguém da sociedade, leigos e esclarecidos, você confiaria a sua vida a um policial desarmado? Pronto. Pois a resposta é unânime. Complicado. Ninguém confia, ninguém. Então, se não confia, por que ainda existem categorias profissionais desarmadas, né, na área policial? É inadmissível, é inconcebível e injustificável. Tanto nós quanto a guarda também precisa desse apoio. A gente precisa, sim, respeitar o SUSP, esse trabalho em parceria, cada um na sua função, mas unidos, fazendo o mesmo objetivo. Nós já trabalhamos assim com a Lei Seca aqui em Pernambuco, a Lei Seca tem um destaque especial, e nós fazemos questão desse destaque, os agentes de trânsito trabalham diretamente com a polícia, sem nenhum problema. A nível municipal também poderia ser assim, o agente de trânsito trabalhando com a guarda, e não a guarda fazendo o trânsito, engolindo o espaço do agente de trânsito, como tem acontecido. A gente pede um apelo a todos os deputados nesse sentido. Nós somos uma categoria, somos concursados, assim como os demais, queremos o nosso espaço, queremos que haja melhorias na nossa área, e a gente vê uma defasagem muito grande em relação a veículos, com a circulação, em relação a pronunciamentos de prefeitos desavisados sobre o nosso papel. A promotoria pública tem se pronunciado em diversos municípios, mostrando que não é possível desrespeitar a Carta Magna, e nós estamos enfrentando essa dificuldade. Eu posso dizer, uma verdadeira pandemia para o agente de trânsito. Não é apenas o Covid. É justamente essa invasão da nossa categoria como classe, como categoria. Nós precisamos existir, continuar existindo. Nós fomos criados. Tem aí a emenda 82, que nos garantiu tantos direitos. Devido a essa emenda tão citada pela STF, nós também perdemos algumas outras coisas, como ele falei, que é a questão de advogar, não podemos advogar. Somos segurança pública para não advogar. Mas, na verdade, no momento de reconhecer o nosso papel dentro da sociedade, somos esquecidos, temos que fazer destaques, solicitar emendas para a inclusão, solicitamos emendas para a inclusão de diversos projetos de porte e arma. Isso é lastimável. Então, eu quero agradecer, sim, ao PSL e a outros partidos que têm apoiado a gente de trânsito. Eu peço e faço apelo a todos os partidos, todos, que eles vejam a nossa classe como segurança pública e não mais
negligencie as nossas necessidades e a necessidade da sociedade na segurança viária. É isso aí. Muito obrigado, Aline. Parabéns pela força que você tem, parabéns pela categoria que você representa e parabéns, né, pelo mês especial da mulher. Você, entre nós aqui, está representando todas as mulheres policiais do nosso estado de Pernambuco. Muito obrigado. Fica com Deus. Prazer todo mundo. Aí, lembrando a todo mundo, né, que toda essa live está sendo gravada e vai ficar gravada em todas as plataformas. Então, quem perdeu, total ou parcialmente, vai poder rever a hora que quiser depois, tá bom? Um abraço, Aline. Tchau. Um abraço. Meu amigo Wilson, né, quero saber agora suas considerações finais e logo em seguida a gente passar para o colega Casimiro. Firme e forte, sempre na luta. Primeiramente, agradecer meu amigo França, irmão de luta, de velhas caminhadas e novas que aí estão por vir. Né? Eu sempre brinco com o pessoal, é um irmão que eu tenho assim que é mais azul do que muito azul que tem por aí. Né? Sempre defendendo a nossa causa. E o que eu venho aqui fechar no dia de hoje é conclamar todas as categorias de servidores e servidoras para que se agreguem, se unam. Né? A luta não é fácil, a luta ela é ferrenha. Não está fácil. Nós temos diversas pessoas que não compactuam com os nossos sentimentos, com as nossas realidades. E a união é que vai levar esse caminho. Um exemplo mais fácil que tivemos agora foi no protesto no dia 17 de março em Brasília, no qual culminou o chamamento do Ministério da Justiça para fazer o levantamento de profissionais, no meu caso, guardas municipais, pelos municípios para fazer o provimento das vacinas. E aí a gente tem a notícia acontecendo, a vacina vai chegar para os servidores da segurança pública. Então isso é muito importante, porque a gente vê hoje a situação atípica que vivemos relativo ao coronavírus, né, onde, de certa forma, a sociedade mostra uma resistência, uma subordinação com as regras impostas pelos governos, e quem cabe a controlar, quem cabe a promover e garantir a ordem pública são os policiais, né, municipais, estaduais e federais. E pouca gente vê isso, mas nós estamos zelando pela saúde da sociedade, mas paralelamente estamos adoecendo pelo excesso de estresse vivenciado no dia a dia, né? Então, consequentemente, nós iremos vencer essa guerra, se Deus quiser, e assim temos fé, mas levaremos sequelas, porque nós temos policiais, né? Isso abrange todos, que não dormem, que não descansam, que vivem tentando manter a ordem na sociedade, que não está sendo fácil, e vem agora mais uma notícia no estado de Pernambuco que vem restringir mais ainda a convivência no estado, né? Então, isso é complicado, e por isso que devemos estar unidos, né? Porque vocês percebam, nós estamos à frente da luta, na linha de frente, estamos sacrificando nossos parceiros, perdi diversos amigos pela Covid nesses últimos meses, né? Reconhece a nós pelas obrigações, mas não querem reconhecer pelos nossos direitos. E isso acontece o quê? Pela ausência de unidade. E aí eu conclamo, vamos esquecer as vaidades, as diferenças. Os nossos inimigos são outros. São outros. E não está entre nós. Então, precisamos estar agregados para conseguir vencer isso. E para a Guarda Municipal, é importante a gente estar atento a essas emendas, né? Volto a dizer, de Lincoln Portela, de Sanderson e de Nicolete. E aí, peço que dê uma olhada aí no parágrafo 2º do artigo 1º e o artigo 2º. O artigo 2º fala da aposentadoria, que é muito interessante para as guardas, né? Então, assim, volto a conclamar. Aproveitar e seja mandar um abração para o meu amigo Edivaldo Gouveia, Mumu, lá do Centro de Guarda Civil, que está ligadinho com a gente aqui, já vem mandando aqui um abraço. E reforçar isso, nós estamos nos esforçando, Pernambuco é um estado que constantemente está enviando representação para Brasília, estaremos discutindo recentemente agora, início de abril, novamente estratégias para fazer essas abordagens, né, junto com França, junto com os sindicatos, associações, e os guardas que assim querem discutir, para que a gente garanta aí, se esteja presente, abordando os deputados e conversando com eles. Né? Estamos fazendo um trabalho de divulgação, ontem mesmo a gente mandou para cada deputado
esse apoio da proposta de Nicolete, de Lincoln, de Sanderson, para que a gente consiga mitigar a situação. Muita gente, e digo entre nós, não percebem ou não sentem a gravidade do que é a PEC 32. E não adianta dizer, como dizem lá, que só vai atingir os novos concursados. Isso é pura falácia. Pura falácia. Porque atinge todo mundo. Imaginem vocês, quando essa PEC for aprovada, sem nenhuma emenda nossa aprovada também, você amanhecer um servidor público, não ter amanhecer fora do serviço. E vai ceder espaço para uma função delegada. Uma pessoa que tem nada a ver com a função. Bom, o Wilson tem uns problemas técnicos aí. Enquanto ele ajeita a questão, Casimiro, está por aí? Liga a tua câmera, dá a tua mensagem final. França, quero agradecer. Está ouvindo? Alô? Alô? Pronto, melhorou. França, quero agradecer ao deputado Nicolete, a você, em nome dos colegas que participaram, dessa live, e dizer o seguinte: nós tivemos um rolo compressor na reforma da Previdência, agora na PEC emergencial, e se não ficarmos em alerta, vamos ter o rolo compressor novamente nos atropelando nessa PEC, certo? Por isso, eu colocamos os colegas que vamos lutar, vamos buscar assinaturas, né, e ficar alerta. Esse é o meu recado. É isso aí. Esse rolo compressor é o nosso maior temor, porque força lá no Congresso a gente já mostrou que tem, em vários momentos, o governo tremeu nas bases nessa última votação, né, da PEC emergencial, tiveram que reverter e pressionar ao todo custo os deputados para que retirassem. Eu me lembro que na Previdência, uma hora da manhã, nós saímos do Congresso vibrando que nós conseguimos uma emenda supressiva, meia hora depois mudou tudo. Né? Graças ao trabalho do Sanderson, do Aloysio, do Nicolete, nós conseguimos ainda ter uma garantia, paridade, integralidade para os colegas, né, até a promulgação da PEC, né, da IC3. A mesma coisa agora, né, nessa reforma da PEC emergencial, né, de última hora fez aquele acordo, quer dizer, um acordo que não foi muito. Nós não fizemos acordo, né, mais uma vez o rolo compressor do governo. E se não ficarmos alerta, vai ser novamente, né? Vamos ser atropelados novamente. Certo? Então é isso que eu quero dizer aos colegas. Vamos trabalhar, vamos tentar conseguir essas assinaturas e cobrar dos nossos deputados. É isso aí. Valeu, meu irmão. Obrigadão. E aproveitar aqui tua presença, agradecer o Rick Dutra, que está dando os parabéns aqui aos deputados, a todos que participaram, né, dizendo que é merecida a causa a essa emenda. O Rafael Monteiro, o Ronaldo Vieira dos Santos, todos aqui destacando a hashtag policiais são essenciais. O Gleison Nogueira está agradecendo a presença dos novos deputados, o Imota também, o Jorton. Obrigado, Nicoleta, obrigado, deputado Eduardo da Fonte. Marcelo Espíndola está agradecendo também a todos os deputados. Rogério Borges está agradecendo. Milton da Silva, Marcos Fogaça também, levantando a hashtag policiais são essenciais. Em nome deles, agradecer todo mundo que fez presente. Casimiro, manda um abraço lá para o Aguiar, para toda a diretoria. Okay, obrigado. SimPEF-PE, e que a gente, né, vai estar juntos aí nessa missão. Infelizmente, uma missão árdua, mas uma missão necessária que promove a nossa união nesses momentos de crise. Valeu, meu irmão. Obrigadão. Obrigado, né, aí. E, nas suas palavras, vamos aí destacar a necessidade de eleger os profissionais de segurança pública e pessoas também que não são profissionais, porque são comprometidos com os profissionais de segurança pública. Temos aí o Lincoln Portela, que não é profissional de segurança pública, né, atende muito bem as nossas demandas. Temos vários deputados que não são e atendem aos nossos chamados quando a gente precisa. E quando Cadê é profissional pública, aí a gente nem se fala, né? O Sanderson está fazendo trabalho muito bom, o Nicolete, todos aqueles profissionais de segurança pública estão fazendo um trabalho muito bom, né? Essa necessidade, a gente tem que pensar muito bem no ano que vem, né? Quem é que a gente vai querer eleger, né? São pessoas, viu, Aline? São pessoas que são contra o porte de arma do policial. A gente vai eleger pessoas como essa? São pessoas que são contrárias à aprovação de um projeto como esse? A gente vai eleger? Então, o que é que põe o pão de cada dia na mesa da nossa família? É o nosso trabalho policial.
Então, na hora de eleger o nosso representante, vamos eleger gente que não vai trabalhar pela segurança pública. Então, a gente está fazendo um contrassenso. Estamos trabalhando contra nós mesmos. Então, exato, vamos incentivar cada vez mais nossos colegas a eleger profissionais de segurança pública e, né, candidatos comprometidos com a segurança pública. Não é isso, não, não é isso mesmo, Casimiro? É isso aí. Vamos trabalhar pelos nossos colegas que estão com a gente, né? Os deputados que estão sempre nos apoiando. Tá? Quero deixar uma boa noite para todos. Tá bom. Valeu, meu irmão. Obrigadão, Wilson. É você, vamos ver se você já estabeleceu a conexão e finaliza aí o seu... Agora, eu acho que eu falei muito já, mas é aquilo, né? Força na luta, a gente não deve baixar a cabeça. O que vem é muito grave se nós baixarmos a guarda, não é fácil, né? Mas a luta tem que ser permanecida e a união tem que ser fortificada, né? Só vamos conseguir com a união. O exemplo foi dia 17 de março, que teve um resultado muito bom para nós, servidores públicos. É porque a PEC 32 tem tudo, menos coisa boa para servidor. Tá certo? Um beijo no coração de todos e todas, saudações de Azul Marinho, né? Estamos estudando as leis, as propostas, as emendas, estamos indo a Brasília, participando, conversando, dialogando, estamos incomodando os deputados, pedindo a assinatura das emendas, e vamos continuar, porque o jogo só acaba quando termina. Então, um forte abraço, força na luta. É isso aí. Botando aqui na tela todos que ficaram até o final, muito obrigado a todos vocês, sem vocês a gente não consegue fazer uma segurança pública forte, competente, sem os profissionais que estão hoje trabalhando nesse momento, a gente não consegue garantir a segurança pública para a sociedade, e são para eles que a gente está aqui lutando, que a gente está trabalhando para que eles prestem o melhor serviço para a sociedade. Não existe segurança pública sem sociedade, não existe sociedade sem segurança pública. Somos unidos, somos complementares e somos necessários. Em cima dessa necessidade, eu me despeço agradecendo a Deus a permissão de estarmos aqui com saúde, né? E queremos agora homenagear todos aqueles profissionais de segurança pública que morreram em função desse Covid e em função do seu trabalho no dia a dia da segurança pública. E vocês faleceram, mas faleceram como heróis, fazendo o seu trabalho, né? Dando a sua vida literalmente pela população. E é isso que a gente quer, que a população nos trate da mesma forma que a gente faz o nosso trabalho, de maneira não melhor que os outros, mas de maneira diferente. É por isso que a gente precisa desse tratamento jurídico específico, né, que é o regime jurídico policial. Precisa ser aprovado para a gente sair das analogias jurídicas. Né, para quando convém, somos iguais ao servidor público. Quando convém, somos iguais aos militares. E quando convém aos policiais, não somos nada. Então a gente precisa realmente atender a uma demanda histórica da segurança pública. Precisamos ter o regime jurídico dos policiais do Brasil. Independente se ele é municipal, estadual, federal, se ele trabalha no trânsito, se ele trabalha na investigação, se ele faz o trabalho preventivo, não interessa. Todos nós somos policiais e todos os policiais são essenciais. Muito obrigado a todos, um grande abraço, fiquem com Deus e agora vamos cuidar da nossa família, que também merece nossa atenção. Valeu, obrigado a todos os ouvintes da Rádio Antena PE que nos acompanharam até agora. Fiquem agora na programação da nossa rádio.